90% https://youtube.b/youtube.b/youtube.b/7rrdvv @jaquezrhifen tidbequeufio. É o som que antecede o mover de Deus sobre a terra. Se você chegou até aqui acreditando que estava em um curso de intercessão, quero falar para você que você foi conduzido pelo próprio Espírito Santo. Estamos em uma jornada profética. Estamos sendo convocados a uma ativação espiritual. Clamores que governam o som da intercessão sobre os 7 montes de Deus. Eu me chamo Daniele Nunes, sou pastora, intercessora e irei te levar nessa jornada.